Hoje nós vamos falar a respeito de sexo, tudo aquilo que você sempre teve coragem de saber, nunca teve coragem de perguntar. Que a nossa presença é um especialista. É a sexóloga Flaviane Brandenberg, com quem nós passamos a conversar agora. Sexóloga e outras formações a mais, né, Flaviane? Que mais? Como é que é a sua formação? Eu comecei enveredando pelo serviço social, depois eu me especializei na parte da terapia sexual clínica e agora estou me formando na psicologia. Então sou psicóloga em formação. A partir do próximo ano já estou atuando como Caramba, você psicóloga. amarrou o pacote todinho, então, né? Eu tive que amarrar, assim, justamente porque para te dar mais estrutura nos atendimentos, né, nas próprias Sim. palestras, nos trabalhos em algumas organizações que eu faço. Então eu precisava de me aprofundar um pouquinho mais. É, e um approach, uma abordagem holística, né? De Holística? contexto, todo um Ah, contexto, né? sim. Você tem a dimensão social, você tem a dimensão pessoal. Psicológica, tem tudo. Então, a gente consegue, dentro do atendimento, até identificar o que que está, muitas vezes, impulsionando uma disfunção sexual, por exemplo. Então, você consegue ver esse indivíduo, onde ele está circulando e o que que está produzindo nele, para ele, às vezes, estar com dificuldade na questão sexual. Então, quando ele chega com uma demanda sexual, e você vai fazer todo um caminho com esse cliente, sendo homem ou mulher, para entender até o que que está produzindo esse sofrimento, essas angústias, ou às vezes até o próprio prazer para a relação. E há componentes, claro, psicossociais, há componentes aí que são orgânicos, meramente orgânicos, você consegue identificar, às vezes, quando é uma disfunção causada por um problema, digamos, mecânico, orgânico, e outro de ordem, emocional. Sim. Sim. Porque o orgânico, né, a parte biológica, tem as questões são inerentes do feminino e a parte masculina. Então, muitas vezes, a mulher ela vai estar em alguma fase da vida que ela está passando por alguma situação de problema mesmo de saúde, que ela vai estar utilizando de uma medicação, que isso vai influenciar na resposta do organismo, que vai influenciar na sua emoção, que vai influenciar no seu comportamento. Porém, quando você identifica as questões biológicas e as questões orgânicas, você já faz o encaminhamento e eu trabalho com esse indivíduo associado a outro profissional. Às vezes é ser um ginecologista, às vezes é um fisioterapeuta, às vezes é um urologista, assim como vários outros. Então é importante sim você descartar a parte biológica e você trabalhar com outras questões. Mas até ele tratando do biológico, muitas vezes você tem que trabalhar o emocional desse indivíduo. Entendi. O Flaviano, tem 60 anos, desde que foi emitido aquele relatório Kinsey, né? O 15, Kinsey, que foi um isso. marco Na história. na história, por causa do que ele significou de revolucionário na observação dos comportamentos sexuais. Tenta se entender esse vasto universo que é o universo masculino e esse universo feminino, né? A gente sabe que o homem conhece pouco do corpo da mulher. A mulher conhece bem o corpo da mulher de si própria. Não, eu acho que a mulher ela não conhece, mesmo porque é uma educação ainda com muitos contornos de ditaduras, né? Não, a mulher ela tem que se fechar, ela tem que se preservar, ela não pode se expor. Então, durante a construção da nossa história, teve toda uma forma como a mulher ela deve se comportar diante do outro e com ela mesma. Então, isso faz com que o sexo ou o prazer dessa mulher se torne muito empobrecido e muitas vezes ele nem acontece. Muitas mulheres até hoje, a gente está falando do século XXI, no momento que a gente tem tanta informação, mas eu tenho mulheres jovens, mulheres de meia-idade, mulheres com 70, 80 anos, que têm assim as mesmas dificuldades. E olha o que a gente está falando, que são pessoas que teve possibilidades ou acesso à informação diferente. Mas ainda eu percebo que essas dificuldades ainda transitam em várias idades. O homem, ele foi muito educado sobre uma modulação de um sexo muito penetrativo, muito comercial, muito rápido. Então não é um sexo para você se conectar, para você sentir, você buscar prazer no corpo todo. Você vai muito por um genital, né? Então muitas vezes o homem faz sexo com a mulher como ele faz com ele. Então assim, né? Ele Ele usa a sabe. mulher para se masturbar, digamos Ele assim. usa a mulher para se masturbar, é isso aí. E o que eu escuto no consultório, a maioria das mulheres é isso. Então, assim, o tempo não é legal, falta preliminar, a gente não consegue conversar. Eu tento, às vezes, introduzir esse assunto, mas o outro não tem abertura. Então, o homem, às vezes, vê através de um filme a mulher, só dele, às vezes, está nu de frente dela, já está lá expressando que ela já está
morrendo de desejo, que ela já está, né, super excitada. E às vezes em casa a situação não é essa, porque, né, os casais são atravessados por tantas questões no dia a dia, que às vezes fica essa comparação. Ah, porque eu já transei, eu já tive relação com outras mulheres que não era difícil assim como você. Ah, eu já tive mulheres que já tiveram 3, 4, 5 orgasmos em pouco tempo e você tem toda essa exigência. Então existe o que é um sexo comercial e o que é um sexo real. É aquele que a gente vive mesmo no dia a dia. Agora, no, veja bem, a gente sabe que tem componentes como a questão repressiva, formação, né? Senso de valores que é introjetado no psiquismo da pessoa, na mulher, mas tudo isso não desmorona quando a pessoa experimenta o prazer, não? Ela, assim, uma vez que você experimentou, eu acho que assim, é um passo que você dá para a evolução. Né? E a partir de quando você tem essa experiência com prazer, você quer viver. Então, como que eu faço, né? Como eu posso sentir isso de novo, ou sentir de forma mais profunda? Sim. Então, acho que o autoconhecimento, ele produz essa libertação. E, às vezes, quando o outro te mostra, né, dentro de uma relação, outras possibilidades de prazer e mostra que tudo isso está ali no seu corpo, eu acho que é um portal que se abre, às vezes, sem volta. Um caminho sem volta. Para muitos. De qualquer maneira, há percepções bem diferentes na nossa cultura da sexualidade, do exercício da sexualidade em relação à cultura oriental, né? Muito. Eu sou muito apaixonada, né, pela ciência. Você teve experiência, inclusive, com o conhecimento, com a cultura da sexualidade oriental? Eu fui fazer uma pesquisa assim, na Turquia. Eu passei por causa do pomparismo, foi sempre uma técnica que me chamou muita atenção, que é a mulher ela se conhecer, entender o funcionamento do seu corpo, ter a consciência desse prazer, não sair desse prazer genital e ir para o corpo, né? Como esse corpo ele pode ser um corpo orgástico, né? Sem necessariamente eu ter que estar presa ao meu genital. Então, sempre foi algo que me impulsionou muito a curiosidade e a estudar. Só que é um sexo, né, no oriental, é um sexo assim, que, de integração, de responsabilidade, de você se preocupar com o prazer do outro. Tanto que o homem, muitas vezes, se for um casal heterossexual, o homem ele só vai chegar a penetrar, um exemplo, essa mulher, depois que ele beber desse líquido que sai do corpo dela, que é o líquido que alimenta, que fortalece o homem. Então, isso significa dentro da, né, do pouco que eu tive acesso a essas experiências. Então, primeiro é colocar essa mulher num estágio de prazer para depois, né, o homem sentir. Então, há uma preocupação, sim, sobre o prazer da mulher. Primeiro se vir para depois se servir. É isso. A presença hoje é da Flaviane Brandenberg, sexóloga. A gente volta já. Voltamos com a presença da sexóloga Flaviane Brandenberg. Flaviane, você falou a respeito dessas visões de situações distintas, inclusive a partir da anatomia, da fisiologia do homem e da mulher, mas independente também do aspecto cultural, eu ouvi uma tese de alguns antropólogos norte-americanos nos primeiros anos dessa década de que a monogamia era uma violência cultural. À luz da sexualidade, como é que você vê isso? Porque a monogamia ela veio sempre de uma estrutura em torno do amor romântico, né? Então, assim, eu vou encontrar todo esse prazer dentro da minha relação, né? Então, uma única pessoa. Então, assim, ó, a mulher, até de berço ela já escuta isso, né? Guarda, porque você vai achar um homem. Não, de mais que de berço. Eu acho que até nos genes já vem isso, né? Sim. Então, na verdade, o nosso corpo, ele é estruturado muito mais do que para a poligamia, né? Mas nós vivemos uma sociedade com regras, com limites, né? Com algumas legislações que rege. Então, se você parar e pensar de um fundo bem, né, filogenético, talvez seria assim, mas a gente está numa sociedade que a gente vai se adaptando à organização desses comportamentos. Né? Então, você tem que trabalhar bastante a sua cabeça, né? Trabalhar os contratos das relações, para você saber o autocontrole e os seus limites. Por isso mesmo, eu acho que está tendo tanta abertura para outros arranjos de relações, né? Que são as relações, os quartetos, os trios, pólios, quíntuplos, que são pessoas que se relacionam com outras pessoas, mas de uma forma consensual. Então, tanto o homem quanto a mulher, eles consentido, podem, né? Consentido, mas eles têm uma parceria ou um vínculo afetivo ali entre os dois. Tem aumentado muito.
Ou seja, separa muito sexo. Vai, as pessoas estão conseguindo lidar, acho que um pouco melhor com essa questão, assim. Tá ainda em passos, né, lentos, mas no consultório eu já vejo isso com muito mais frequência. Mas com tanta informação hoje disponível, Flaviana, como é que você está vendo essa questão das pessoas lidando com sua sexualidade? Hoje eu vejo assim, essa dicotomia entre o conservadorismo e o liberalismo, sabe? Então tem muito assim, ao mesmo tempo que se pode tudo, ainda existe algumas regras morais ainda que acho que controla bastante. Mas eu vejo que tem um preço muito alto assim, né, em torno desse liberalismo, também assim como teve do conservadorismo. Por exemplo, adolescentes, né? Hoje os adolescentes estão tendo acesso, os meninos, até a medicações que influenciam na ereção aos 17 anos de idade. Os adolescentes estão tendo acesso a filmes pornográficos aos 11 anos de idade. Então já vai se tornando um adulto com algumas referências, algumas experiências. Precocemente. Muito precoce. Muitas vezes esse homem chegou aos 25, aos 30 anos, já disfuncional sexualmente falando, porque ele já não consegue lidar só com tanto o corpo impulso, dele. Tanto impulso. Com o funcionamento desse sentir, né? Ele já começa a precisar de algo para ele funcionar. Aí isso já vai se tornar um problema, a médio e longo prazo. Para as mulheres, então, né, voltando ainda dos adolescentes, nós temos um surto de sífilis entre adolescentes. Então isso, né, da última pesquisa que eu acompanhei, até no próprio site do Ministério da Saúde, de pesquisas de cada 10 adolescentes, 6 a 7 não usam preservativos. Então, quer dizer, informação tem. Agora, a informação ela não está sendo trabalhada, porque se está tendo, né, todo esse números altos, então significa que alguma coisa precisa ser feita. Outra questão, eu vejo que as pessoas têm muita quantidade de pessoas, então elas estão se preocupadas com quanto elas vão dormir, mas não com quem vai se acordar. Né, com quem eu vou acordar, com quem eu vou compartilhar um café da manhã. O que isso tem produzido? Assim, um narcisismo social, cada um voltado para suas questões, mas o pano de fundo isso é ansiedade, depressão. Acho que nunca se tomou tanta medicação como se tem se tomado agora. Mesmo o índice, inclusive, de depressão entre adolescentes está bem elevado, né? E, inclusive, até tentar de suicídio. É. Tem aumentado muito. Você acha que, de certa maneira, tem esses vieses, tem essas, são tudo resultantes dessas disfunções? Sim, porque a sexualidade, ela já começa a ser desenvolvida desde a barriga da nossa mãe. Então, assim, né, ali já está sendo constituída a nossa sexualidade. Então, a gente vai tendo desenvolvimento da nossa sexualidade. Então, tudo está em torno da nossa sexualidade. Então, como a gente vai transitar pelo mundo, a gente está transitando também com a nossa sexualidade. Como nós somos educados, como nós percebemos o mundo, nas instituições que nós atravessamos, tudo isso. Vai Ela permeia isso tudo, né? Desde tudo. Freud, pelo menos você defende isso, não se propõe isso, que os impulsos são básicos de vida e... Essa pulsão, essa energia. A pulsão de Eros e Thanatos, né? Isso aí. Agora, tem mudado? Tem muito, assim, né? As pessoas estão cada vez mais, assim, de uma certa forma teve uma liberdade, mas essa liberdade, ela está custando um preço bem, muito alto para algumas questões, né? Eu acho que para tudo tem os dois lados, positivo e negativo. A gente é simbólico, o homem, a vida é subjetiva. Então, uhum. A pessoa, você, né, você vive de acordo com o seu sistema de valores. Uhum. Se você mesmo entender que você está transgredindo os seus valores, certamente você mesmo começa a esperar... Eu tenho expectativa de castigo, não? Sim, e a gente tem que, sim, estar bem com a gente, isso. Sabe? Eu acho que você, quem tem possibilidade de fazer um trabalho terapêutico, terapia, isso é importante, até para você não ir nessa onda. Ah, porque um faz, o outro está fazendo, eu tenho que fazer também. Então, a partir do momento que você se coloca em um lugar que você está se auto-violentando, isso vai custar um preço. A sua saúde física, sua saúde emocional, seu psicológico. A presença hoje é da sexóloga Flaviane Brandenberg. A gente dá sequência a essa conversa na nossa edição de amanhã. Até já.